Chaves fala inglês. Eu não sabia falava assim. Subscribe. Thiago enviou pelo meme. Se chama Quico Forestados Unidos. Sim. Eu nunca nem vi com essa roupa. Do Quico Fosse Estados Unidos. Mas tá bom, vamos ver o meme da internet. Que o Chaves fala inglês. Deixa o like e inscreva-se no canal. Ah, very well, Mr. Yo. Chaves, você leu inglês? Eu? Sim, Chavinho. Então vai, continua. Ah, very well, Mr. Yo. Onde? Olha. Ah, very well, Mr. Yo. Ah, very well, o mistério. É isso?